Antes de mais nada, eu quero agradecer o convite para participar do primeiro Congresso Brasil Motor, que eu acho que é algo muito importante para os amantes do automobilismo, do motociclismo, enfim, do kartismo, na formação, na manutenção, na discussão, enfim, de tudo que envolve o nosso esporte, que eu acho que a gente tem que levar a sério e principalmente de uma maneira muito profissional. Eu tenho bastante coisa para contar, para conversar com vocês. Antes de mais nada, eu vou fazer uma pequena introdução para aqueles mais novos que não me conhecem. Em 1989, já com 25 anos, eu realizei um sonho e comecei a correr de kart. Eu fui campeã brasileira, campeã carioca e no mesmo ano eu comecei a correr com carros do tipo Fórmula. Mas foi muito importante fazer escolas de pilotagem. Então eu fiz a Alpe, em São Paulo, e a Spennard David, no Canadá. Competi na Fórmula 2000 no Canadá e com isso eu fui a primeira brasileira a correr no exterior. Posteriormente, eu corri na Itália, na Fórmula 2000, e passei por diversas outras categorias. Até que cheguei na Fórmula 3 brasileira e sul-americana e conquistei os dois títulos. Com isso, eu fui a primeira mulher no mundo e a única até hoje a ganhar um título na Fórmula 3. Entrei para o Guinness Book e para a Enciclopédia Barça e tive convite de duas equipes para correr na Fórmula 1, da Minardi e da La Rossi. Ganhei outros títulos também. Corri na Indy Lights Pan-Americana, no México, Estados Unidos, corri na Inglaterra, em diversas categorias. Quando eu parei de competir profissionalmente, com o intuito de passar adiante o meu conhecimento, o meu aprendizado, eu montei um centro de treinamento de pilotos, onde, além dos cursos de pilotagem de competição, de carro, kart, fórmula, turismo e moto, eu dou também cursos de direção defensiva e evasiva. Esse trabalho é muito importante para que a gente, nós, pilotos profissionais, ajudemos na diminuição do índice de acidentes de trânsito. Eu sou também jornalista e fotógrafa e faço teste de carro e moto para diversos veículos de comunicação, inclusive para o meu próprio site suzane.tv. E já cheguei até a testar 50 motos em 2 dias, quando a gente faz os testes comparativos de final de ano. Como piloto de moto velocidade, eu estreiei correndo já aos 50 anos de idade. Competi no Superbike Brasil, na Copa Honda CBR500R e fui bicampeã brasileira. Com isso, eu me tornei a primeira piloto de pista a ter títulos nacionais, tanto em duas quanto em quatro rodas. Lancei o primeiro livro de pilotagem de kart e acerto de chassi escrito no Brasil e já foram duas edições esgotadas. A terceira está a caminho. Bom, a primeira coisa que eu tenho a dizer é que o esporte motor não é feito só para quem quer chegar nas categorias máximas, ou seja, eu quero ser piloto de Fórmula 1, eu quero ser piloto de moto velocidade para correr o MotoGP, para chegar na Fórmula 1, para chegar na Fórmula Indy. Não, o esporte motor é muito mais abrangente. Então, eu recebo muitos telefonemas de pais, de crianças, de filhos pequenos, né, me perguntando, e recebo muitos telefonemas de pessoas mais velhas perguntando, poxa, eu não estou velho para começar, pessoas que, assim, com 20 anos de idade, eu não estou velho para começar a correr? De jeito nenhum. Você pode começar a correr em qualquer idade. Então, você vê, eu mesma sou um exemplo. Eu comecei a correr de moto velocidade aos 50 anos de idade. Então, a gente pode começar a correr a qualquer momento. É preciso ter uma saúde saudável, reflexo está em dia, e por isso eu sempre falo, bato muito para a gente tomar prestar bastante atenção, tomar cuidado com a nossa saúde, com a nossa alimentação, treino físico, enfim, para a gente poder fazer aquilo que a gente quer, aquilo que a gente tem como objetivo. Mas o que eu acho que é muito importante é a parte educacional. Então, se você coloca uma pessoa para uma criança, né, para começar a competir, o que que acontece? A criança começa a desenvolver o reflexo, o raciocínio rápido. O mínimo, eu explico muito para os pais isso, né? O mínimo que vai acontecer com aquela criança, porque o que que acontece? Tem crianças que são bastante competitivas, né? Você coloca uma outra criança na pista, no kart junto, e aí, ao mesmo tempo, aquela criança quer andar mais rápido, quer ser mais rápida, quer ser a melhor. E já tem outras que procuram ser competitivos com eles mesmos, para eles. Então, o que que acontece? Acontece muito de eu estou com um aluno na pista, de repente, quando entra outra criança,
ele recolhe para o boxe. Ele é um bom piloto, ele desenvolve, ele anda bem, porém, quando entra outra criança, aquilo deixa ele retraído de alguma forma e ele acaba recolhendo para o boxe. Então, é importante você identificar naquela criança, naquele adolescente, qual é o caminho que ele deve tomar. Porque muitos pais me ligam, me falam, né? Ah, poxa, meu filho passa o dia inteiro jogando videogame, ele adora. Então, eu esclareço bem antes de colocar a criança na pista que você está sentado no chão jogando videogame ou na cama, na sala de casa, é diferente, porque quando você coloca capacete, pescoceira, macacão fechado até aqui, protetor de coluna, de costela, sapatilha, luva, coloca aquela criança sentada no kart, arrastando a bunda no chão, debaixo de chuva, a situação muda bastante. Então não é toda criança ou todo adolescente que quer enfrentar esse tipo de situação, né? Muitas vezes a criança é apaixonada por carro, por moto, por motor, e poxa, às vezes, e o automobilismo, o motociclismo, o mundo motor precisa, vai se desenvolver, vai ser um engenheiro, vai trabalhar com até mesmo a parte de marketing, vai trabalhar com jornalismo, vai trabalhar com até a parte de estrutura, de organização de evento, enfim, e esse é o outro ponto que eu quero chegar. Mas só terminando a ideia inicial, é importante a gente entender que a gente pode começar a competir com qualquer idade e existem categorias para todos nós, para todo mundo, seja aquela categoria mais profissional, aquela categoria mais para jovens, aquela categoria para iniciantes e aquela categoria para os vovôs. Inclusive, eu quero fazer categorias de kart over 60, ou seja, acima de 60, porque eu pretendo continuar correndo de kart. Eu digo que eu pretendo morrer de batida de kart. Puxa, que feio, que horrível falar isso aqui, né? Não, não é feio não, porque eu quero morrer só aos 120 anos de idade, eu quero ficar correndo até lá. Na deixa do que eu estava falando, das profissões que envolvem o mundo motor, a competição, é bom quem for competir entender que nós nunca estamos sozinhos. Então, eu falo isso no livro, que o que faz um campeão é toda a estrutura, ou seja, é importante o piloto, é importante a equipe, é importante o equipamento e é importante o astral antes de tudo. E a união desse conjunto todo. É sempre preciso trabalhar em equipe. As equipes são fundamentais. Cada pessoa que fabrica cada porca, cada parafuso, o mecânico que vai apertar a sua roda, enfim, todos nós somos uma equipe. E isso é muito bacana no automobilismo, no motociclismo, porque você nunca está sozinho. Por mais que eu, tanto como piloto de carro, de kart, quanto de moto, eu já fui várias vezes para a pista sozinha, de botar o kart na capota ou a moto na carretinha, chegar, desembarcar a moto e ligo o motor, vamos embora, eu aperto a roda, lubrifico a corrente, faço tudo, a mesma coisa no kart, mas isso não é a nível profissional. A partir do momento que você começar a subir de categoria, é evidente que, como, por isso que eu falei, existem diversos níveis, né? Então você pode competir, não de brincadeira, não vou falar de brincadeira, mas de uma forma mais como lazer, para se manter, porque é divertido, porque eu gosto de correr, e você pode competir já naquelas categorias muito mais profissionais. Dando dicas, então, para quem quer começar a competir já a nível profissional. Gente, a primeira coisa que eu falo é treinem muito, procurem aprender, estudar e escutar. Uma coisa que eu fiz quando eu comecei a correr de kart, eu ia de boxe em boxe, perguntava para todas as equipes, falava assim, ah, meu kart está saindo de traseira, o que eu faço? Aí uma equipe falava, ah, abre a traseira, o outro falava, fecha a traseira, o outro falava, ah, amolece a traseira, o outro, ah, sobe a traseira, abre a frente, mexe na calibragem, enfim, cada um me falava uma coisa diferente. Então eu ia para o meu boxe, sentava no meu kart e testava tudo. Com isso, o que aconteceu? Eu desenvolvi a sensibilidade, e essa é uma das coisas mais importantes para um piloto, tá? A sensibilidade. Então, com treino, e você mexendo, a gente desenvolve a sensibilidade para entender como que eu vou esterçar o volante, como que eu vou tirar o pé do acelerador e começar a frear, quando, olhando lá para o final da reta, quando que eu vou começar a fazer isso, como, quanto que eu vou tirar, quanto que eu vou esterçar o volante, ou
contra extensão, guidão da moto, a cada milímetro que eu estou dando, que eu estou tirando no acelerador, ou freando os dois freios juntos ou separados, e a barra ia mexer, o que eu estou sentindo, se é mola, se é amortecedor, se é barra estabilizadora, se é a calibragem, o que está acontecendo com o carro, que eu tenho que acertar tudo isso junto. Gente, para você chegar nesse ponto, é preciso muito treino e sensibilidade. Então, uma das coisas que eu faço, muitas equipes de kart costumam fazer isso, é o piloto, na moto eu vejo isso também, o piloto vai para a pista, mexe aqui, mexe aqui, mexe aqui, mexe ali. Gente, antes de mais nada, é preciso desenvolver o piloto, tá? Coloca o piloto para a pista e, anda, até não dá mais, anda 100 mil voltas, 3 mil voltas, para o piloto entender. Ele se entender, porque a partir do momento que você consegue, em todas as voltas, frear no mesmo lugar, esterçar no mesmo lugar e retomar, reacelerar no mesmo lugar, a partir daquele momento você tem que procurar fazer aquilo mil vezes seguidas, sem levantar do carro, da mesma forma, igual. Com isso, você vai começar a entender que o ponto não é só o ponto, aquele ponto onde você levantou o pé, onde você freou, onde você começou a extensão, onde você retomou, o ponto vai ser o mesmo, porém, a sua maneira de fazer cada uma das coisas vai mudar, e com isso o seu tempo vai mudar, e você vai passar a sentir melhor o carro. Então, com isso, só com treino e sensibilidade. Para que você desenvolva essa sensibilidade, é preciso estar descansado, é preciso estar com o preparo físico em dia. Se você se cansar durante um treino, você começa a perder a tua sensibilidade. A sensibilidade é a coisa mais importante que tem no piloto. Inclusive, era um dos maiores predicados do Ayrton Senna. Então, o que eu tenho para falar para as equipes é que antes de pensar em ficar mexendo muito no carro, no kart, na moto, deixe os pilotos aprenderem. Isso durante um treino, né? Eu, como piloto, eu jamais tive dinheiro para treinar. Então, eu sempre fui de corrida em corrida, seja no kart, no carro, na moto, em tudo. Eu sempre fui de corrida em corrida. Eu nunca tive dinheiro para treinar. Tiveram pilotos que estrearam, eu já campeão de Fórmula 3, estrearam na mesma categoria que eu, já com muito mais quilometragem rodada, porque já treinaram, né? É evidente que é o melhor. É você podendo treinar, faça isso. Treine. E as equipes? Deixe os pilotos desenvolverem. É evidente, você tem que acertar o veículo. Desenvolvendo essa sensibilidade, então, é que vai ser importante para você aprender a definir como, quando, onde, quanto e por quê frear, esterçar e acelerar em cada curva, em cada lugar, em cada situação. Afinal, as situações durante uma corrida mudam o tempo inteiro. Então, se o vento estiver me empurrando a favor da reta, eu vou ter que frear antes e começar a esterçar antes. Se eu estiver contra o vento, eu posso ir mais dentro e começar a esterçar depois. A maneira de frear vai ser diferente. Se eu estiver disputando posição, estiver fora do meu traçado, vai ser tudo diferente. Durante uma corrida, você gasta combustível, gasta pneu, gasta pastilha de freio. Então, você tem que começar volta, freando antes, começando a estressar e entrar na curva antes, ao mesmo tempo que a pista vai emborrachando, vai mudando, e se o vento estiver te empurrando para fora da curva, enfim, tudo isso é uma coisa que o piloto tem que definir, tem que entender para poder fazer. Então, o que eu tenho para dizer para as equipes é isso, deixem os pilotos treinar, andar, desenvolver e também trabalhar na parte de acerto com o piloto. Por exemplo, mexe um pouquinho na mola, mexe um pouquinho no amortecedor, mexe na bitola, mexe em convergência, alinhamento, enfim, para o piloto ir entendendo. Quando mexe aqui, o que acontece ali em cada trecho da pista, em cada lugar da pista? Assim você começa a desenvolver e entender para poder compensar a partir do momento que você estiver tendo problemas na pista. Um dos problemas e os principais problemas são os nossos concorrentes que a gente tem que saber definir. Bom, além do pessoal de equipe, engenheiro, mecânicos, que tem que estar sempre em acordo com você, né? Sempre um trabalho muito próximo, trocando ideias, faz parte da equipe também um coach, um treinador, uma pessoa que vai estar curva a curva dentro da pista, vendo o que você está fazendo e te dando dicas para melhorar. E também vendo o que está acontecendo com os seus concorrentes, né? E estando ali em cima de você, te cobrando quando você pode ser que você esteja um pouco out, um pouco fora, né? Então, o treinador é muito importante para você se direcionar mais, inclusive a parte psicológica também.
Assessoria de imprensa é uma outra coisa que compõe a equipe. Hoje em dia está cada vez mais profissional, então é preciso ter assessoria de imprensa para que você mostre retorno para os seus patrocinadores, né? Como mostrar esse retorno para os patrocinadores? E quem é que arranja esses patrocinadores para você? Então entra a figura do empresário que vai fazer parte da sua equipe também. Uma coisa que eu nunca fiz foi esconder dos outros, ou seja, dos concorrentes, das equipes, o que eu tinha de acerto no meu chassi. Porque eu sempre desenvolvi a minha própria maneira de pilotar. Com isso, o meu acerto de chassi era diferente da grande parte, ou melhor, de todos os pilotos, né? Porque eu tinha meu próprio acerto, minha própria maneira de pilotar. O que eu acho importante? Tudo aquilo que a gente desenvolve, e por isso eu montei a escola, se desenvolveu, você estudou, eu não guardo para mim. Ao contrário, eu faço questão de passar para frente, porque eu acho que só assim a gente vai conseguir desenvolver. Se eu passo para um monte de gente, para os alunos, para as equipes, para jornalistas, o que eu aprendi, o que eu desenvolvi, então os próximos que vierem depois de mim vão começar a partir dali, não vão precisar começar do zero. A grande maioria das pessoas pensa o contrário, não, deixa ele começar do zero, ele que se vire. Eu sou o contrário, eu acho que a gente tem que desenvolver cada vez mais. Então, e como eu sou competitiva, eu acho que mesmo sendo todos iguais, que eu vou querer ser melhor. Então eu vou desenvolver em mim a habilidade para ser melhor. Mas vou passar adiante, vou passar à frente tudo aquilo que eu aprendi para que os outros possam ter acesso também. Então, você piloto, o que eu quero dizer com isso? Tudo aquilo que você aprender, que você desenvolver nas pistas, seja técnica, seja de pilotagem ou de acerto de chassi, passe à frente para os outros. Por quê? Antes de mais nada, é super importante que a gente consiga diminuir a quantidade de acidentes que acontece no mundo inteiro, porque a grande maioria de acidentes que acontece é por erro humano, ou seja, o cara não tem habilidade, o cara não sabe dirigir, o cara não sabe pilotar uma moto, se desligou, bateu, se machucou. Enfim, então, às vezes eu tô na rua, tô passando por alguém, eu buzino, dou toque, mostro, ó, não faz assim, faz assado, porque eu quero que todo mundo goste muito de correr, goste de andar, não nas ruas, tá? Correr nas pistas, goste de correr, goste de andar, passear de moto pela estrada, passear de carro, viajar, que é uma das melhores coisas do mundo. Enfim, eu acho que tudo aquilo que a gente aprende dentro das pistas, a gente pode ensinar para as pessoas que não estão nas pistas, não estão competindo, para que a gente tenha um mundo melhor mesmo. Para o pessoal que quer competir, quer chegar na Fórmula 1, quer chegar no MotoGP, gente, seriedade, pense na equipe, forme uma equipe e se dedique que você chega lá. Não tem o dinheiro, não é possível. Sim, você pode começar a correr em qualquer idade e existem hoje diversas leis de incentivo que, com jeitinho, com conversa, com ida atrás de patrocínio, você acaba conseguindo seu patrocínio para correr. É importante, como eu falei no início, estudar, escutar, testar para você desenvolver e aprender. Foi muito bom estar aqui com vocês, participando do primeiro Congresso Brasil Motor, e eu espero que essa iniciativa passe a ser não só anual, mas que a gente possa ter encontros físicos também, onde possamos trocar ideias, conversar pessoalmente. Gente, boa sorte para todos nós!